Somebody to make some noise. Campos right there. Talking about this guy, ended up last week in the Pendleton Whiskey Velocity Finals event champion. E aqui diretamente de Fort Worth, no Texas, com mais uma PBR World Finals 2023. Aqui do meu lado, João Lucas Campos, que acabou de chegar, né? Você chegou recentemente aqui nos Estados Unidos. E eu tava aqui na minha colinha agora fazendo. Você ganhou 3 eventos no Brasil e tá líder lá no Brasil? Tô liderando a PBR Brasil lá, né? Essa semana agora tá tendo mais um evento lá, já teve 2 sem eu estar lá. Mas até agora eu tô liderando, tava com bastante pontos na frente do segundo, dos 5 para trás ali. E semana que vem tô voltando para lá para montar nos eventos, até acontecer os eventos aqui de time. E tô indo lá para mim ver se eu ganho lá também. Não, mas o bom é que assim, você garantiu uma vantagem lá para poder estar aqui, né? É, eu acho que eu vim aqui mesmo, acho que pela pontuação que eu tava lá, montando muito bem, tava com bastante ponto, consegui fazer a final do Veloz aqui. Cheguei aqui na final do Veloz e até agora nem tô acreditando. Cheguei aqui, ganhei campeão do Veloz e tô na final. Acho que todos os competidores do mundo sonham em estar aqui pisando na América. Meu sonho era pisar na América, não era nem montar em touro, você tá entendendo? Aí meu sonho realizou, eu já cheguei aqui, eu sonhava em só pisar. Meu sonho adiantou, entendeu? Além de eu pisar, eu já cheguei aqui montando em touro, graças a Deus sendo campeão na final do Veloz e chegando aqui montando na final mundial. E você teve, assim, uma chegada aqui um pouco parecida com o José Vitor Leme, né? Sim. Que ele também chegou aqui, foi participar da Velocity, ganhou a Velocity, você também ganhou em Corpus Christi. E chegou aqui na PBR World Finals e montou e fez a primeira montaria no primeiro dia no em cima do Shameless. Como é que foi pra você chegar aqui na World Finals, onde a pressão, né, é maior, tá todo mundo te olhando, é o mundo inteiro te olhando porque é o campeonato mundial. E você foi estrear e já fazendo montaria de sucesso? Então, eu saí de lá, acho que eu saí, que nem eu tô falando pra todo mundo, que eu falei pra Adriana, essa semana a gente tava vindo pra cá, sexta-feira passada, falei pra ele que eu tô vivendo o meu melhor momento da minha vida, da minha carreira, graças a Deus, sabe, eu acho que eu vim pronto pros Estados Unidos, eu vim pronto, maduro, fisicamente, psicologicamente, sabe, tudo, eu vim pronto, preparado. Não tô deixando abalar minha cabeça, sabe? Primeiro dia cheguei aqui, montei bem num touro de contramão. Eu até agora só montei em boi na contramão. Aí outro dia escolhi um touro aqui, que é o segundo dia de escolha. Escolhi um touro que ele vinha pra direita, ele acabou vindo pra esquerda. Acabei fazendo uma montada boa nele, caí nele ali na casa dos 6, 7 segundos. E outro dia montei num boi pra esquerda também, acabei meio caindo rápido, por erro meu mesmo. Hoje vou num touro bom, eu vi ele pular aqui na final aqui, semana passada, ele vem pra direita, pra cima, maioria pra direita também, não tem muito lado, mas mais na direita. E eu tô pronto, o lado que ele vinha, eu quero fazer uma boa montaria, um touro que pulou duas, três saídas aí na casa de 90 pontos. Acho que é um touro de um round aí pra mim hoje. E falando um pouquinho das saídas para vocês, o quão importante para você? Tem cowboy que ele consegue manejar, mesmo sendo destro ou canhoto, ele consegue ir bem nas duas direções. Tem cowboy que sai muito melhor na mão que sai para ele, né? E para você, como é que é quando não é na tua mão? Então, eu lá no Brasil, eu estava até conversando com o Adriano. Lá no Brasil, eu tinha um pouco de dificuldade na contramão. Eu erguia meio o braço na contramão lá. Montava bem dos dois lados, mas eu montava mais na mão. E contra a mão, às vezes, caía de alguns touros por erro. Então, eu cheguei aqui, que muitos falam que aqui os direiteiros têm mais dificuldade, né? Porque os touros rodam mais para a esquerda. Só que eu cheguei aqui, montei os bois só para a esquerda, montei muito bem, montei melhor do que o mundo no Brasil. Eu gostei muito deles aqui, eles são ligeiros, sabe? A gente não pode errar. E eu não ligo por lado, não, sabe? Prefiro na direita, na mão, mas lado que vim, eu tô pronto, preparado, que nem eu escolhi o Tulsa que vinha pra direita, acabei esperando ele na direita, mas ele pulou de contramão, eu montei muito bem nele, acabou tomando minha perna no finalzinho, por não tá, como vou falar, não tá acostumado com a espora daqui, a roseta daqui que é diferente, eu troquei até a espora, né, que eu montava com a outra espora no outro Brasil, e troquei, cheguei aqui, troquei tudo, mas isso não vai me atrapalhar, não vou deixar abalar minha cabeça. E tô pronto pra essa final aí.
E falando um pouquinho, você falou que você montou e aí foram lá quase 6 segundos. Como é que é pro cowboy na hora que você... Meu, por 2 segundos, né? Você fez muito mais do que a metade da montaria e acaba caindo. Como é que é a tua cabeça a hora que você vê ali, que você fala, poxa, só 2 segundos eu poderia ter conseguido? Então, eu tô até bravo até agora, sabe? Eu caí de 2 touros ali, montei, eu acredito que eu montei 2 touros bons, você tá entendendo? Que nem eu escolhi o Tussa. É, eu acho que eu fiz uma escolha muito boa, tinha uns touros pra direita, mas ele vinha pra direita também, eu acabei escolhendo ele porque eu achei um touro que era parecido com o touro do Brasil. E eu fiquei muito triste, sabe, ter caído num boi ali com 6, 7 segundos. E aqui, gente, rapaz, no Brasil lá, os boi dá 8, 9 pulos, já dá os 8 segundos. Aqui eles dão 15, 20 pulos, sabe, vem rodando aqui, você acha que já tá dando tempo. A hora que você bate a costa no chão é 6, 7 segundos. Eles são muito ligeiros. Mas eu acho que os touros aqui, eles é mais avançado que no Brasil. Mas eu tenho comigo que eles é melhor que os touros nossos lá, é mais difícil. Em termos de porte, né? Faz muito tempo que eu não cubro rodeio no Brasil e a gente perde a noção do tamanho de um touro, né? Aqui a gente foi, eu fui outro dia fazer uma matéria com o Renato, que ele é muito bacana, ele é um tropeiro aqui nos Estados Unidos, um tropeiro brasileiro. Sim. E a gente chegou perto, os touros são gigantes, né? Sim. Lá no Brasil eu não tinha essa impressão que era realmente a proporção do touro que é maior do que aqui? A do Brasil. É. Ah, aqui eu acho que eles são mais pequenos. É, tem uns grandes no meio, só que eles são um touro médio, sabe? Eles são mais fortes que... Mas os touros daqui são mais pequenos. Eles são mais rápidos. É, eles são pequenos e curtos. Os bois nossos lá é gigantesco, gente. É gigante, grande, sabe? Erga a frente demais. Os touros aqui, eles ergam a frente também. O duro é que eles são pequenininhos, então por isso você não pode errar, que eles já põem a garupa na gente. Mas os touros aqui é mais pequeno que no Brasil. E falando um pouquinho agora das surpresas boas, você chegou aqui, Sim. Você chegou já com a vontade de chegar nos Estados Unidos, já estava bom. Sim. Daí você ganhou Corpus Christi, ganhou a Velocity, o que já é ótimo. Veio para a BBR World Finals. Sim. E que esse ano, infelizmente, a gente teve 3 rodadas até agora, e das 3 rodadas, muitas, muito pouco, né, de montaria de sucesso, e você foi uma das pessoas que fez. Sim. E aí ontem foi escolhido no draft para fazer parte do PBR Team Series. E aí, como é que tá esse coração agora? Ah, eu tô muito feliz, né? Porque eu nem esperava, que nem eu te falei. Eu vim aqui, o sonho meu, eu negou 2 vezes meu visto lá. O sonho meu era pisar na América, sabe? Vim montar, não para passear, não para curtir, nada. Era para montar. Mas primeiro eu queria chegar aqui na América, pisar e falar, não, eu tô mesmo nesse lugar, eu cheguei, sabe? E aconteceu tudo pra mim, assim, não que é rápido, eu faz muito tempo, faz 14 anos que eu monto em touro, você tá entendendo? Faz 8 anos que eu tô nisso, nessa vida, que eu amo. Então não foi assim do dia pra noite, mas assim, foi coisa rápida. Ah, aconteceu, eu fiquei sabendo na segunda-feira que eu ia participar da final, era pra mim vir terça, eu falei terça eu não consigo, eu tava vindo de um rodeio lá no Brasil. Aí o Jeremias conseguiu apanhar meu voo para quarta-feira. Eu peguei o avião na quarta-feira. Cheguei quinta-feira cedo em Dallas. Um amigo pegou eu fui para Dequeiro. De Dequeiro nós já foi para Corpus Christi. Chegamos 10, 11 horas da noite em Corpus Christi. E comi um negócio, comida aqui é tudo diferente, gente. É diferente demais. E o medo de comer errado. O medo de comer errado e... O clima aqui é 2 horas a menos, mas isso é quase a mesma coisa lá, não muda muito não. Mas assim, a comida aqui, aí cheguei outro dia, tive que trocar corda, fazer exame, correria. Fui comer 5, 6 horas da tarde, passando mal, e aí já começava o evento, que aqui começa o evento cedo, já aqui agora é 6 horas. 7h45 já tem boi pulando aqui na final. Então aqui é mais de dia, aqui... Querendo ou não, que nem eu tô pronto lá, acostumado a PBR lá no Brasil, é quase igual aqui. Só que aqui é muito mais rápido, aqui é tudo diferente, sabe? Os touros aqui, os touros é ruim de brete. Lá, a gente às vezes reclama no Brasil que o juiz põe a gente no croque. Mas aqui, gente, você acabou de amarrar a mão e estão põendo no croque, se o boi tá bom ou não tá, entendeu? Então, assim, lá nós vivemos num mundo muito bom, vou falar bem a verdade pra você. Então aqui tudo diferente. Bom, daí voltando lá, que você chegou, comeu, foi, montou, venceu. Então, até eu caí primeiro dia de um tour lá, que disse que o boi vinha pra direita. Eu acabei ponhando, o Paulo Crime falou pra mim, João, eu tô vendo você montar também no meio lá no Brasil, se eu ponhar a corda um pouco de lado, que eles levam bem fora da roda.
Daí eu fui pôr ele de lado, ele pulou pra esquerda, sabe? Eu não tava esperando ele na esquerda, ele meio que deu uma enroscada, eu achei que ia dar um ride. Mas aqui, é só se o boi prejudicar muita gente pra dar um ride. Só que o boi não prejudicou mesmo, não. Ele deu uma enroscadinha no chifre aqui, já virou e pulou na esquerda. Só que eu vim pegando ele uns 5 segundos, eu fui querer empurrar, que nem eu faço no Brasil lá. E aqui não, eu não pode fazer isso aqui. E eu fui fazer isso aqui, ele acabou me ganhando. Caí desse touro primeiro. O que é empurrar? Lá no Brasil, eu empurro o touro, eu adianto, né? Só que os boi lá é mais lerdo. Aqui você não pode distanciar eles, porque eles é curtinho. Se você empurrar, eles vêm com a bunda no ser, acaba você cai. Foi isso que eu fiz. Aí outro dia, na verdade eu vou falar pra você, eu já cheguei aqui na América, aqui, na hora que eu cheguei, pisei na América aqui, eu falei, rapaz, a gente tem que depender de todo mundo, não sabe falar a língua. Eu falei, rapaz, não me senti bem. Falei, eu vou voltar embora. Pensei comigo. Já mudou de ideia. Aí encontrei os meninos, amigo meu que eu já conhecia lá no Brasil. Aí fui gostando, fui vendo como que era. Aí cheguei lá, caí daquele boi. Eu falei, rapaz, que eu muto pra mim, sabe? Eu muto pra mim. Mas a gente quer chegar aqui e honrar. Eu quero chegar aqui e ser o João Lucas que eu sou no Brasil, sabe? Montando bem. Eu queria chegar aqui. Graças a Deus cheguei, não posso reclamar. Eu cheguei montando muito bem. E principalmente boi de contramão, não montei nem boi na mão, sabe? Só que assim, o primeiro dia lá que eu caí no meu boi, falei, nossa, cadê o João Lucas, rapaz, que tá montando tudo lá, toda semana. Que é o líder do Brasil. É, liderando. E assim, eu não muto pra ninguém, mas a gente se dói também, os fãs, esperando um resultado bom da gente. E, nossa, eu falei, nossa, eu vou voltar embora. Depois que eu caí daquele boi e vi que tudo era diferente aqui, aí outro dia eu falei, não, mas eu vou ser o João Lucas. Cheguei aqui, eu só mudei de lugar, né? Vou ser o João Lucas, vou montar do meu jeito e acabou. Aí montei no boi pulador lá na contramão, fiz 87,5, fiz, se eu não me engano, a segunda maior do round. Aí peguei um boi na final lá, o boi saiu meio no facão, ainda acertou eu assim, ó, quase quebrou minha cara na hora lá. Aí eu fui no outro boi da final, só eu parei na final e ganhei campeão de Corpus Christi, no Veloz. E agora? Tá no PBR Team Series. Se você tinha pretensão de voltar pro Brasil, você não vai voltar, porque a não ser depois de novembro, da grande final lá em Las Vegas. E... como é que tá a sua cabeça agora? Eu que nem eu falei pra você, eu vou agora dia 23 pro Brasil, dia 24 eu já estou lá. Dia 26 já tem rodeira PBR lá, em Campina Grande. Tem Campina Grande, eu sei que eu tenho Campina Grande, depois de Divinópolis e Americana. Acabou Americana, dia 18, 19 eu tô voltando embora pra cá. E agora minha vida vai ser aqui, fazer um bom trabalho no time, honrar o time Missouri Thunder, que eu tô muito feliz e muito alegre. Era um time que eu saí do Brasil lá querendo estar, sabe? Não que os outros não são bons, mas eu queria estar nesse time, sabe? Eu fui, o Luke Snyder e o Ross Collins foi lá ver a gente, né? Conhecer a gente, gostei muito deles. Então eu falei, cara, se eu pudesse ser escolhido para esse time, eu seria muito feliz. E vou honrar, fui escolhido, né? Fui o primeiro da escolha deles, né? Nossa, fiquei muito feliz. No meio que tem muito peão bom aqui, gente. Já montando aqui faz tempo, sabe? E no meio de todos esses caras, eu fui o primeiro a ser escolhido dos brasileiros, né? Que foi dois americanos e eu fui o primeiro. Você é o líder, você é o número um do Brasil agora. Tem muita gente boa, mas você é o melhor da atualidade. Sim, mas é que nem assim, a gente falando dos meninos que já estão aqui faz tempo. Então isso foi muito bom, eu fiquei muito feliz. Espero fazer um bom trabalho, ajudar minha equipe. E levar, se Deus quiser, a gente vai ser campeão nessa final em Las Vegas lá, de times do Missouri Thunder. Bom, aqui o João, só antes da gente terminar, porque a gente tem que entrar aqui. Sim. Mas dicas aqui pra você dos Estados Unidos, que ninguém me deu, só me deram depois de uns anos, que eu não conseguia falar quarta-feira de jeito nenhum. Sabe falar quarta-feira em inglês? Quarta-feira? Quarta-feira, eu não conseguia falar de jeito. Não. Ó, a hora, Sunday é domingo. A hora que você for falar quarta-feira, você vai ver Wednesday. Você não fala o D, aí você fala Wednesday. Wednesday. Você viu? Ó, essa é uma dica que eu vou te dar aqui. Ele falou aqui no começo da nossa entrevista, Decatur. Eu falei, já tá usando Decatur, porque na verdade é Decatur pra gente, né? Sim. Mas aqui nos Estados Unidos a gente fala Decatur, então você já tá entrando ali no clima. Até eu dei uma entrevista, pode ver. Na final lá, que a hora que eu ganhei, fui dar entrevista na arena lá, eu falei Decatur, sabe? Então todo mundo deu risada, porque, né, a gente tá acostumado, que nem você falou lá no Brasil, Decatur, né? Decatur, se escreve.
Mas aqui o povo chama de dequeiro. Mas eu tô aprendendo, a gente tá aprendendo inglês aqui, tem que aprender, não é? Senão tá lascado. Então tá. Depois aqui da nossa conversa, a gente faz uma aulinha dos dias da semana. Pelo menos os dias da semana eu te ensino. Sim, ok. Obrigado, viu? Deus abençoe. Bom, eu tô muito feliz por você, muito feliz de ter você aqui no nosso canal. A gente que faz questão de quando chega um cowboy novo, de dar o suporte, de fazer a entrevista, de mostrar que vocês estão aqui, até pro Brasil ver o quanto vocês vieram longe. Sim. E a gente deseja muito sucesso. Espero que você conquiste muito mais montarias aqui. Amém. Dentro dessa arena. Amém. E a gente espera te ver lá no final da VBR, lá do Team Series em Las Vegas. Amém. Eu que agradeço você, né, pelo que faz pela gente, que isso você está mostrando o nosso trabalho aqui, como que é a gente brasileira aqui nos Estados Unidos, né? Isso é muito bom pra gente do esporte, né, que não tem aqui nos Estados Unidos, né? Então isso é muito bom. Eu agradeço no meio de tantos peões bons aqui, você me escolher para mim estar aqui fazendo a entrevista. Agradeço você, agradeço todas as pessoas que torcem por mim, os meus patrocinadores. Peço desculpa às pessoas que estão me mandando muito parabéns aí, que eu não estou conseguindo responder, gente, porque está na correria aqui esses dias, muito correria. É negócio de fazer conta, querendo ou não, é outra vida aqui agora minha, né? Não é igual no Brasil, então eu tô na mil correria. Mas, ganhando em dólar e gastando em dólar. Mas eu vou responder a todos e agradeço pela torcida de vocês. Muito obrigada, parabéns novamente. E no nosso canal aqui você tem sempre liberdade, só mandar mensagem que a gente faz questão de te entrevistar novamente. Se você precisar de mim, pode contar comigo. E se você tiver, e espero estar fazendo mais entrevistas, porque ela só faz entrevista quando o cara tá ganhando alguma coisa, montando bem. Mentira, bem, então, mentira. Eu espero estar aqui mais bem, então, Senhor Jesus. Eu vou explicar agora um pouquinho para você e para a galera do Brasil. Sim. Pra gente fazer entrevista dentro da arena, por que a gente faz muita entrevista fora da arena? Dentro da arena a gente precisa ser acompanhado. Sim. Por alguém da PBR. Entendi. E o que acontece? Às vezes eles não têm tempo para te acompanhar. Entendi. Não dá liberdade para a gente fazer essas entrevistas maiores. Entendi. Geralmente ali, ó. E eles ficam assim, ó. Entendi. Atrás da câmera. Ou de vez em quando eles dão um toquinho no braço, assim. Sim. Tipo, acaba. Sim. Então a gente gosta de fazer essa entrevista aqui. E essa entrevista só rola quando acontece igual aconteceu com você. Sim. Da gente mandar mensagem, da gente. Sim. Se comunicar. Então isso é muito bacana. Não, mas eu tô brincando. Eu tô brincando com você, mas eu tô falando assim, que eu espero que eu venha mais vezes aqui. Que se eu tiver vir aqui é porque eu tô montando bem, então eu espero mais vezes. Não, eu espero que você venha montando bem, não montando bem, que você tenha aqui, que quando você tiver, não tiver montando porque você tá de férias ou fazendo alguma coisa, você vem aqui pra comentar, porque vai ser muito bom te receber. Pode contar comigo sempre, tá? Muito obrigado, Deus abençoe e vamos pra cima. E é isso aí, gente. A gente acaba aqui mais uma entrevista exclusiva diretamente aqui de Fort Worth, atrás aqui, ó, do Dick's Arena, onde vai começar daqui a pouquinho a quarta rodada da PBR World Finals. Talk about this guy.